Eu não tenho tempo para dar marcar consultas. Se tu queres que eu tenha consultas, faz chamadas para parar. Já estou farta de ser assim. Para, eu estou farto de ouvir. Pelo amor de Deus. Ela! Bela paisagem! O que é que vocês estão a fazer? Nós só estamos a espatular alginato.